Juízes 28, versículo de número 10. Todos acharam? Partiu, pois, Jacó de Berseba e foi-se a Arã. E chegou a um lugar onde passou a noite, porque já o sol era posto, e tomou uma das pedras daquele lugar e a pôs por sua cabeceira e deitou-se naquele lugar. E sonhou, eis que era posta na terra uma escada, cujo topo tocava nos céus, e os anjos de Deus subiam e desciam por ela, e Deus estava lá em cima. E disse o Senhor: eu sou o Senhor, o Deus de Abraão, teu pai, e o Deus de Isaac. Esta terra que estás deitado, darei a ti e a tua semente. E a tua semente será como o pó da terra, e estender-se-á ao ocidente e ao oriente, e ao norte e ao sul. E em ti e na tua semente serão benditas todas as famílias da terra. Amém. Esta é uma palavra que mostra-nos um dos episódios que acontecera na vida do patriarca Jacó. O texto sagrado diz que Jacó, cansado de sua peregrinação, pois estava em fuga, chegou a este lugar, cansado, com sono, e ali Jacó foi passar a noite. E o texto diz que Jacó deitou-se naquele lugar, dormiu, e Deus o visita através de um sonho. Deus fala com ele através de um sonho. E Jacó acorda no outro dia, ainda impactado pelo que tinha sonhado, ainda impactado pelo que Deus falou com ele no sonho. Jacó levanta e diz: quão terrível é este lugar. Este não é outro lugar senão a casa de Deus. Esta é a porta dos céus. Deus está aqui e eu não sabia. Este lugar não vai mais se chamar Cidade de Luz. Este lugar vai se chamar Betel, que significa Casa de Deus. Jacó mudou o nome daquele lugar de Cidade de Luz para Betel, devido à constatação que ele fez do que Deus se manifestara a ele. Betel, casa de Deus. Betel, casa do Deus Todo-Poderoso. Eu preciso fazer duas considerações antes que traga algumas lições do texto. A primeira consideração que devo fazer é que Deus não abre mão do lugar chamado igreja. Vou repetir. Deus não abre mão do lugar chamado igreja. Ainda que existe uma corrente contrária contra isto que aqui estamos fazendo, contra isto que nós lutamos, acreditamos e vivemos, Deus não abre mão do lugar chamado igreja. Ainda que a corrente contrária use o texto de Mateus, que Deus não habita em templos feitos por mãos de homem. É verdade. Deus não habita em templos feitos por mãos de homem. O lugar da habitação de Deus é dentro do nosso ser. Mas este lugar aqui é sagrado, aonde Deus consagrou para que pudéssemos nos reunir para adorar o nome do Todo-Poderoso.
O salmista, certa feita, disse a respeito de Sião: eu tenho amado a habitação da tua casa, porque é o lugar que permanece a sua glória. A glória na vida de um homem pode passar. Moisés, quando ficou lá no Sinai, aquele tempo todo desceu com o rosto resplandecente, de tanta glória de Deus, puseram um véu no seu rosto, porque a glória era transitória e depois ela passou. A glória na vida de um homem pode passar, mas na vida da igreja ela permanece. O salmista disse: melhor é estar às portas da tua casa do que em lugares mil. Uma coisa pedi ao Senhor e a buscarei, que eu possa estar no seu santo templo todos os dias. Então Deus não abre mão do lugar chamado igreja. Segunda consideração que eu preciso fazer é que Deus não abre mão da figura sacerdotal sobre tua vida. Deus não abre mão sobre a figura sacerdotal sobre a minha vida. Todo crente tem uma igreja e quem tem uma igreja tem um pastor. Ainda que queiram desqualificar a figura pastoral, ainda que queiram desmoralizar a figura pastoral, ainda que queiram desqualificar, denegrir, caluniar, difamar, podem falar o que quiserem, Deus não abre mão que você tenha um pastor. Glória ao nome de Jesus de Nazaré. Tendo feitas estas duas considerações, o texto diz que o lugar que se chamava Cidade de Luz passou a se chamar Betel, que significa Casa de Deus. Então é bom estar aqui. Quem tem dúvida disso? Eu não tenho. Bom é estar aqui. Devemos estar aqui. Devemos vir a Betel, pois aqui trazemos nossos filhos. Aqui adquirimos maturidade espiritual, direção de Deus. Bom é semear aqui, bom é dizimar aqui. E existem outros motivos que nos fazem vir aqui, mas gostaria de falar de alguns. Por que que é bom estar aqui, pastor? Por que devo estar aqui? Por que devo ter compromisso com a casa de Deus? Por que preciso ser assíduo à casa de Deus? Primeira razão do texto, é claro. Porque a Bíblia diz que neste lugar Jacó deitou, dormiu e sonhou. Por que que é bom estar aqui? Porque aqui você pode sonhar. Eu te garanto com toda certeza que tu não terá pesadelo. Aqui você não vai cair da cama. Aqui você pode sonhar. Antes de conhecer Jesus e de ter uma igreja, você não tinha sonhos. Você não tinha perspectiva de vida. Mas Jesus entrou na tua vida e agora você tem sonhos. Por que que é bom estar aqui? Porque aqui eu posso sonhar. Quem pode sonhar aqui, pastor? Aqui pode sonhar o negro, aqui pode sonhar o branco. Aqui pode sonhar o culto, aqui pode sonhar o analfabeto. Aqui pode sonhar o grande, aqui pode sonhar o pequeno. Aqui pode sonhar o rico, aqui pode sonhar o pobre. Aqui pode sonhar o homem, aqui pode sonhar a mulher. Aqui pode sonhar quem tem, aqui pode sonhar quem não tem. Aqui pode sonhar quem é famoso, aqui pode sonhar quem é anônimo. Aqui pode sonhar o ancião, aqui pode sonhar o jovem. Aqui pode sonhar o grande, aqui pode sonhar o pequeno. Aqui pode sonhar o magro, mas pode sonhar o gordo. Aqui pode sonhar o feio, mas também pode sonhar o bonito. Aqui pode sonhar o pastor, mas também pode sonhar a ovelha. Porque aqui não é outro lugar senão a casa do Deus Todo-Poderoso. Aleluia! Aqui nós podemos sonhar. Agora é preciso que você compreenda que todo sonho de Deus para você, para mim, para nós, tem uma fila.
Ou seja, o sonho de Deus para a nossa vida tem uma fila, e o sonho é sequencial. Se eu for falar de sonhador, ou qualquer um for falar de sonhador na Bíblia, eu tenho certeza que o primeiro exemplo que você vai buscar chama-se José. O texto sagrado diz que José sonhou na adolescência. Todos sabem da história. Mas José sonhou na adolescência e só foi cumprir o sonho quando ele era homem já maduro. Mas depois que José sonhou, sonhou o padeiro. Depois sonhou o copeiro. E depois sonhou o faraó. São quatro sonhos. Quem sonhou primeiro desses todos? José. E qual sonho se realizou primeiro? Não foi o de José. O de José só se realizou depois que se realizou o do padeiro e o do copeiro. O fato de você ter sonhado primeiro do que o teu irmão não quer dizer que o teu vá se cumprir primeiro. Porque se para o seu se cumprir, tem que se cumprir o do irmão primeiro, porque pode estar ligado ao sonho dele, dê glória a Deus quando o dele se realizar. Porque com certeza a fila do sonho de Deus na tua vida não fica parada, ela vai andar. Glória ao nome de Jesus. Essa é a primeira lição. Por que é que é bom estar aqui? Número um, porque aqui você pode sonhar. Número dois, o texto diz que quando Jacó sonhou, Deus pôs uma escada no seu sonho. Por que que é bom estar aqui? Porque aqui não só a gente sonha, como no nosso sonho tem uma escada. Escada só é chamada de escada porque nela existem degraus. Agora dê uma olhada quem é que está usando os degraus da escada. Os anjos. Os anjos de Deus subiam e desciam por ela. Desde quando o anjo precisa de escada para subir ou descer? Não precisam. Eles podem subir e eles podem descer sem escada. Agora, se Deus mostrou uma escada e os anjos subindo, é para considerar a escada. Se não fosse para considerar a escada, Deus não colocava lá. Então, se Deus pôs uma escada no teu sonho, considere, não despreze. Não despreze a escada que Deus pôs no teu sonho. Porque os degraus desta escada são para serem usados. Nós temos um grande problema quando se diz respeito a esperar. Nós temos um grande problema quando se diz respeito a sonhar e esperar. Qual, pastor? Uma coisa chamada ansiedade. E para vencer a ansiedade, a receita é em Tiago. Lançai sobre ele toda a vossa ansiedade. E qual é o problema da ansiedade? É que a vida, ela não foi feita para viver no atacado. A vida foi feita para viver no varejo. Explica melhor, pastor. Eu não posso viver uma semana em um dia. Eu não posso viver um mês em uma semana. E nem posso viver um ano em um mês. A vida foi feita para que a gente viva um dia. Veja o que Jesus ensina na oração do Pai Nosso. Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha o teu reino. Seja feita a sua vontade, assim na terra como ela é feita no céu. O pão nosso do ano inteiro tu já dá hoje. O pão nosso do ano inteiro tu já dá hoje, que é para a gente relaxar. O pão nosso de cada dia, para que a tua fé não seja uma fé mórbida. Para que a tua fé seja uma fé ativa. E que todo dia que você acorde, você lembre que você depende de Deus. Veja o que o salmista diz. Ensina-nos, ó Senhor, a contar os nossos dias, para que alcancemos corações sábios. A Bíblia diz que um dia faz declaração ao outro dia. Este é o dia que nos fez o Senhor. Alegremos-nos e regozijemo-nos nele. O proverbista diz: a vereda do justo é como a aurora, que vai crescendo, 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 até se tornar o dia perfeito. Se você já viu, me fala, mas eu nunca vi uma metade de aurora.
Quando ela brota, quando nasce a aurora, vai virar dia. Pode estar nublado, pode estar temporal, pode estar chuvoso, pode estar inverno, pode estar verão. Nasceu a aurora, ela vai virar dia perfeito. Glória ao nome de Jesus. Então a vida foi feita para viver um dia após outro dia. E os degraus da escada, pastor, são etapas da vida. O grande exemplo chama-se Jesus. Jesus cumpriu todas as etapas para que nós cumpramos também. Quando estava recém-nascido, com oito dias foi levado ao templo para ser apresentado. Depois, com 12 anos de idade, Lucas escreve, estava Jesus no meio dos doutores. Veja que a qualificação que Lucas dá, não dá para Jesus, dá para os doutores. Lucas poderia ter escrito, e com 12 anos de idade estava o rei dos reis, o senhor dos senhores, o primogênito dos mortos, o unigênito do pai, o verbo divino, o alfa e o ômega, o noivo da igreja, o conselheiro, o Deus forte, o pai da eternidade, o príncipe da paz, o cavaleiro do apocalipse, o esmagador da cabeça da serpente, o noivo da igreja, o Siló, o enviado, aquele que era, que é e que há de vir. Lucas não diz isso. A qualificação ele dá para os doutores. Para Jesus ele diz, com 12 anos de idade, estava ali fazendo o quê? Cumprindo uma etapa. Com 30 anos de idade, foi ao Jordão para ser reconhecido, seu ministério, João batiza. Depois que sai do Jordão, vai para o deserto para ser tentado pelo diabo. Só começa a pregar o evangelho depois que cumpriu todas as etapas. Se Jesus usou a escada, por que você não vai usar? Se Jesus usou todos os degraus, por que nós não vamos usar? Olha, meu querido, preste bastante atenção. Deus te deu um sonho e Deus pôs uma escada. Coloque o pé no primeiro degrau, depois ponha no segundo. Não pule o terceiro não para ir para o quarto. Vai para o terceiro para depois chegar no quarto. Porque se você quiser viver o domingo, tem que viver o sábado. E se quiser viver a segunda, tem que passar pelo domingo. E para chegar na terça tem que passar pela segunda e a quarta, a terça é logo ali. Para chegar na quinta, a quarta vai te abraçar. E para chegar na tão sonhada sexta-feira, a quinta é o próximo passo. Agora, se você botar o pé no primeiro degrau, obedecer o segundo, obedecer o terceiro, sabe quem está lá em cima da escada, segundo o texto? O Deus Todo-Poderoso. Oh, glória ao nome de Jesus. Pastor, eu quero muito pregar. Primeiro tem que aprender. Pastor, eu quero pastorear. Primeiro tem que ser ovelha. Gostaria de pregar para a multidão. Primeiro prega para 10. Gostaria de pregar em grandes eventos. Primeiro prega nos pequenos. Ai, pastor, eu queria ser mestre. Só pode ser mestre se você um dia for aluno. Eu queria viajar o mundo todo pregando. Primeiro pregue no seu bairro. Oh, glória ao nome de Jesus. Porque a tua trajetória, quem traçou foi Deus. E se você obedecer os degraus dessa escada, ninguém vai parar você. Ninguém vai deter você, porque Deus está na tua vida. Oh, glória a Deus. Por que é bom estar aqui? Porque aqui eu posso sonhar. Aqui o meu sonho tem uma escada. Terceira lição. Por que é bom estar aqui? Porque aqui Deus está no seu sonho. Veja o que diz a Bíblia. E o Senhor estava lá em cima. Deus está no seu sonho. Pastor Elcio, como é que eu sei que Deus está no meu sonho? Porque quando eu penso no que sonhei, eu digo logo, é impossível. Essa é a palavra. Essa aí que você pensou. Como, pastor? Quando eu penso no que sonhei, eu digo, ah, não vai dar certo. É impossível. Esta é a palavra, a prova cabal de que Deus está no teu sonho. Qual? O impossível. Por quê, pastor? Porque no possível vai o esposo. No possível vai a esposa. No possível vão os filhos. No possível vão os amigos. No possível vão os irmãos. No possível vai o colega. No possível vai o gerente do banco. No possível vai o pastor. No possível vai o vizinho. No possível vai o médico. No impossível, nenhum desses podem ir. No impossível, só conheço um que trabalha. Oh, glória ao nome de Jesus de Nazaré.
No impossível, só quem pode trabalhar é Deus. No impossível, só quem pode agir é Deus. No impossível, só quem pode dar vitória é Deus. No impossível, só quem pode te levar é Deus. No impossível, só quem pode garantir é Deus. No impossível, só quem pode vencer por você é Deus. No impossível, só quem pode fazer você vivê-lo é Deus. Glória ao nome de Jesus. Aqui eu posso sonhar. Aqui tem uma escada, o meu sonho. Aqui Deus está no meu sonho. Impossível não se calcula. Impossível você acredita e ele vai acontecer. Uá! Por que é bom estar aqui? Porque no sonho Deus diz a Jacó: eu sou o Senhor, o Deus Todo-Poderoso. Sim, Senhor, no sonho. Esta terra que você está deitado, darei a ti e a tua semente. O que é isso, pastor? É uma promessa. Por que que é bom estar aqui? Porque aqui você tem promessa. Eu vou fazer a pergunta no singular. Quem aqui tem promessa? Singular. Oxente. Não entenderam, não. Vou perguntar de novo. Quem, singular, quem aqui tem promessa? Oh, então deixa eu explicar. Se você é crente, pelo menos uma promessa você tem que ter. O saldo de promessa do crente começa com uma. Qual? Que Jesus vai voltar e vai te levar. Então vou perguntar novamente. Quem aqui tem pelo menos uma promessa? Ah, já estava preocupado. Oxe. Agora vou para o plural. Quem aqui tem promessas? Está vendo como é que eles... Oh, glória ao nome de Jesus. Então, você tem o mais difícil. O que, pastor? A promessa. É mais difícil ter a promessa e é mais fácil ela se cumprir. Pensei que fosse ao contrário. Não, de maneira nenhuma. É mais difícil você ter a promessa e o mais fácil é ela se cumprir. Por que que é o mais difícil ter? Porque promessa ninguém pede. Eu não posso pedir promessa, eu só me prometo. Se o senhor não me prometeu, eu não saio daqui. Eu só vou vir para a igreja se o senhor me prometer. Não, só tem que prometer, só tem que prometer. Se o senhor não prometeu, eu nunca mais dou oferta. Se o senhor prometeu, nunca mais sou dizimista. Se o senhor prometeu, eu nunca mais piso nessa igreja. Não, Deus não. Então é mais difícil ter por quê? Porque Deus é quem escolhe. Oh, glória ao nome de Jesus. Dentre milhões e milhares, Deus olhou para você. Não me pergunte por quê, mas ele gostou de você. Oh, glória a Deus. Não me pergunte por que é que ele gostou de você ou de mim. De mim é mais difícil ainda, com essa cara aqui. Mas ele bateu o olho e disse: ei, que foi? Eu sou o Senhor. Sim. E o que que o senhor quer comigo? Eu quero te fazer promessas. Oh, isso é lindo demais. Eu quero te... Aí você vem com diálogo. Mas senhor, logo eu. Tem gente que não gosta, outro não gosta. Eu não estou perguntando quem gosta ou quem não gosta. E não me diga dos teus defeitos, porque eu conheço todos eles. Mas eu gostei de você e quero te fazer promessa. Ah, mas tem gente mais qualificada que...
aqui, eu sou mesmo. Jeová, você não estou pedindo currículo, não estou te pedindo para você me falar nada. Eu gostei de você e quero te fazer promessas. Bendito é o ser humano que tem promessas de Deus na vida. Se você tem, meu filho, então você já pode dar glória a Deus, porque você tem o mais difícil. Oh, glória a Jesus! Você tem promessas. Agora, existem dois tipos de promessas que eu conheço. Existe a promessa feita na condicional. É aquela que Deus faz a promessa e depois condiciona. Ou condiciona antes e faz depois. A ordem do fator não vai alterar o produto. A promessa só vai se cumprir se ele colocou uma condição. Abrão, sai do meio da tua parentela e vai para uma terra que eu vou lhe mostrar. Eu engrandecerei teu nome. Farei de ti uma grande nação. Agora vou condicioná-la. Anda na minha presença e ser perfeita. O que é isto? Condicional. Se ele assim não portasse, não haveria cumprimento da promessa. Promessa na condicional. Agora existe aquela promessa que é feita por decreto. Como é esta, pastor? Deus promete, pega a palavra dele e coloca como garantia e diz: eu vou fazer, queira você ou não. Oh, glória. Para quem ele fez? Davi. Enche o teu vaso de azeite, Samuel, porque enviar-te a casa de Jessé, o Belemita, porque dentro de seus filhos me provide de um rei segundo o desejo do meu coração. Diz o texto que quando Samuel chegou lá, que passaram todos os filhos de Jessé, que nenhum foi aprovado, faltava Davi. Quando Davi chegou, que ele derramou o azeite, está escrito assim: e daquele dia em diante, o Espírito do Senhor se apoderou de Davi e não mais saiu dele. O Espírito garrou e disse: você é meu, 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 você é meu. Não te largo, não te deixo, não te largo, não te deixo, não te deixo, não te largo, não te largo e não te deixo, não te abandono. Do pasto, no tempo certo, ao trono, no trono, no auge, Davi comete o delito do pecado e é repreendido por Natã. E quando ele é repreendido por Natã, ele cai em si e diz: pequei. Pequei contra os céus, pequei contra Deus. Não me interessa mais a coroa, nem trono, nem riqueza, e nem nome, nem fama, nem nada. Eu só preciso de três coisas. Fala, Davi. Não retires de mim o teu Espírito Santo. Cria em mim um coração puro e renova em mim um espírito reto, para eu não pecar mais contra ti. Oh, glória a Deus. Deus então diz: o que tu fez de oculto, Israel saberá. Levantarei uma espada de dentro da tua casa. Em outra linguagem, Deus está dizendo: Davi, eu vou lhe bater. Davi, eu vou lhe quebrar. Davi, eu vou te amassar. Eu vou arrastar sua cara no chão. Eu vou lhe dar uma surra. Eu vou angustiar teu espírito e tua alma. Eu vou tratar com você. Mas tem uma coisa, Satanás. Da vida do meu servo Davi, não retiro uma promessa sequer. Porque foi feita por decreto. A palavra dele está em quê? E segundo o escritor aos Hebreus, está escrito: por duas coisas Deus não pode mentir. Por quantas? Fica tranquilo que a mentira não faz parte do caráter de Deus. Mas mesmo que não faça, que quem inventou foi o diabo,
está escrito que por duas coisas Deus não pode mentir. Há uma barreira. Duas coisas Deus não pode ultrapassar. Quais são essas duas coisas? Deus não pode mentir. Número um, por causa do seu nome. Todo mentiroso tem um nome sujo. É por isso que ele diz: em meu nome expulsarão os demônios. Quando você diz para o demoniado: sai em nome de Jesus, o diabo puxa o CPF de Jesus, não acusa nada. Não deve nada em Blumenau, não deve nada em Santa Catarina, não deve nada no Brasil, não deve nada na América, não deve nada na Europa, não deve nada no Oriente, não deve nada nas galáxias, não deve nada em outros planetas. O nome dele é poderoso, porque ele não pode mentir. Segunda coisa pela qual ele não pode mentir: por causa da sua palavra. Todo mentiroso não tem palavra. E a Bíblia diz que Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Se ele prometeu, vai se cumprir. Se a tua promessa é na condicional, cumpra a condicional. Agora, se for por decreto, eu estou com pena de você se tu estiver fora da. Agora, se ele te fez por decreto, estou com pena de você. Nem que ele tenha que te arrastar pelos cabelos e te trazer pelo anzol, como está lá em Reis, e te trazer e te deitar no colo dele de bruços. Já sabe o que ele vai fazer, né? E lhe dar-lhe umas boas palmadas. Ele vai dar. Porque o fim de tudo isto é que a promessa dele se cumpra na tua vida. Você pode adorar. Promessa é algo... Existe a glória de Deus que ninguém pode tocar, está na Bíblia. Mas promessa é algo tão terrível que Moisés, presta atenção, Moisés, o único homem, vou usar um termo aqui, mas não leve ao pé da letra, o único homem que discutiu com Deus, para você entender o que eu quero falar, o único homem que discutiu, ponderou com Deus, foi Moisés. Mas ele sabia como fazer e soube como fazer. Moisés chegou no Sinai de Jeová e disse: Moisés, eu estava aqui pensando e eu tomei uma decisão. O que foi, senhor? Eu não vou mais não. Aí Moisés disse: o quê? Vou mais não. Não vou mais com esse povo não, porque esse povo é obstinado. Se eu for, não vai ficar um vivo, eu vou matar todo mundo mesmo. E para mim não matar, eu fico aqui e não vou. Aí Moisés: não, o senhor vai. Ah, mas o senhor vai. O senhor não vou. Vai, não vai. Ficou a briga dos dois. Vai, não vou. Vai, não vai. Vai, não vou. Aí Moisés disse: o senhor vai. Que eu não vou sentir. Eu não senti, eu não vou. Como é que eu vou? Eu não sei fazer milagre. Eu não tenho poder. Não, mas eu não vou, não. Não vou, porque se eu for, eu mato todo mundo. Estou te avisando. Jeová, se o senhor não for, eu também não vou. E para lhe mostrar que eu não vou, risca meu nome do teu livro. Relações cortadas. Eu nunca vi isso. Só Moisés. Agora, ele tinha que ter alguma coisa para poder falar isso. Jeová disse: como? Senhor, deixa eu explicar, antes que a ira se acenda. Digamos que tu não vá e eu resolva ir. Onde eu vou arrumar comida para esse povo? Como vou cuidar desse povo? O senhor não sabe da maior. O que foi, mano? Esse povo vai morrer tudinho. Calma que ainda vem mais aí pro senhor, que eu tenho que falar um negócio pro senhor. O que foi, Moisés? Sabe qual vai ser o comentário entre os povos? Nações, aí pegou, né? Mexeu no nome dele. Sabe qual vai ser o comentário? Diga: vão dizer que tu és um Deus incompetente, que tua palavra é dúbia. Tu foi no Egito, encheu este povo de promessa, trouxe para o deserto, não teve como cumpri-las, matou todo mundo no deserto. Para me ouvir isso, eu também não vou. Jeová, rapaz, estou aqui trazendo, contemporaneizando. Rapaz, você tem razão. Ó, vou fazer um negócio contigo. Tudo por causa da promessa. Fala. Vai a coluna de fogo durante o dia. De nuvem durante o dia. Tá fechado. E aí o senhor? Calma. Vai a coluna de fogo durante a noite. Tá bom. E o senhor? Calma. Vou enviar um anjo e ele me será por Deus. Tá bom? Tá melhorando. Mas eu quero saber o senhor. Enviarei a minha presença para vos fazer descansar. Tá bom, e o senhor?
eu vou ficar por cima. Deuteronômio 32. Assim como a águia guia e protege seus filhotes, assim Deus te guiou pelo deserto, ó Israel. O termo guia de Deuteronômio 32 é o mesmo de Gênesis 1, verso 1. No princípio, criou Deus os céus e a terra, e a terra se forma vazia, e o Espírito de Deus pairava. Pairava fazendo o quê? Protegia. Protegia o quê? Uma terra caótica, submersa num abismo, debaixo de trevas. E por que protegia? Protegia porque Deus tinha uma obra a fazer na terra. Oh, glória ao nome de Jesus. É assim o povo de Deus. Olham para nós e dizem, estão sozinhos, estão nada. Tem a coluna de nuvem, a glória, tem a de fogo, tem a presença de Deus, e ainda tem Deus por cima dizendo, estou guardando e protegendo, não toca, não mexe, porque eu tenho promessas para cumprirem na vida desse povo. Você pode adorar a Ele. Por que é bom estar aqui? Porque aqui você tem promessa. Quinto. Ih, relógio, segura aí, estou acabando. É bom estar aqui, porque a Bíblia diz que Jacó levantou, pegou o azeite, pegou a pedra que tinha posto para o travesseiro e derramou azeite sobre ela. Por que é bom estar aqui? Porque aqui tem azeite. Ou aqui tem unção. Oh, glória a Deus. Você só encontra unção aqui. Unção você não compra no mercado. Unção não há de numa sala de aula. Unção só quem pode dar é Deus. Ou você tem a unção de Deus. Unção não se vê, unção se sente. A unção no Velho Testamento tinha suas funções para ungir sacerdote, profeta e rei. Salmo 133 começa com união e unção e termina, porque ali o Senhor ordena a bênção e a vida para sempre. Onde tem unção, tem bênção, tem vida para sempre. O profeta diz, e o jugo será despedaçado por causa da unção. No Novo Testamento, como as coisas do Velho eram a figura do Novo, no Novo Testamento ela não vem visível, ela vem abstrata, mas você sente. No Novo Testamento, Jesus abre o rolo do profeta Isaías da sinagoga e diz, o Espírito do Senhor Jeová é sobre mim porque me ungiu para a unção que vem para te impulsionar a fazer alguma coisa para Deus. Oh, glória ao nome de Jesus. Se tiver alguém enfermo entre vós, chama o presbítero e unja, porque vai sarar o doente. A unção que sara. A unção é tão importante que nem Jesus a dispensou, Atos Apóstolos. Assim como Deus ungiu a Jesus de Nazaré com o Espírito Santo e com poder. Mas eu gosto dessa aqui. Vós tendes a unção do Santo e sabeis tudo. A unção que traz a desobstrução do entendimento. Oh, glória. A unção que tem pera essa palavra. Quando você fala na unção, a unção vai desobstruindo. Oh, eu sou pentecostal. Do alto da cabeça à planta dos pés. Eu não fui batizado com o Espírito Santo, eu sou. Nós pentecostais temos uma característica diferente de todos os outros segmentos do evangelho. Qual pastor das outras denominações? Nós somos emotivos. O pentecostal, ele é emotivo. Não tem jeito. Mas por quê? Porque é ser humano, mano. Se fosse de lata, de ferro. Glória a Deus. Aleluia. Bendito seja o nome do Senhor. Agora eu preciso que você entenda que a unção manifesta-se na igreja. Número um,
não para te emocionar, porque por si só você já se emociona sem unção. Sem unção. No estádio de futebol não tem unção. Você vê gente chorando, gritando. Estão fazendo o quê? Emocionado. Se você ouve um grande estadista arguindo, te leva às lágrimas. Se ouve uma música que te lembra alguma coisa do teu passado, um pouco triste, você se emociona. Então, a unção número um não é para te emocionar. A unção número um desobstrui o seu entendimento. Deus não te reuniu aqui, esse povo todo, para te emocionar, mas para que você compreenda. Pastor, se eu quiser marchar com varão, se o pastor Nilton não proíbe, pode marchar. Se eu quiser sapatear, se o pastor não proíbe, sapatei. Se eu quiser dar umas carreiras, se o pastor não proíbe, pode dar umas carreiras. E daí? Daí quando eu acabar de pregar, você tem que saber o que foi pregado. Você pode rodar, fazer o que quiser, mas quando eu terminar de pregar, você tem que saber tudinho o que foi pregado, porque senão não é unção, é só emoção. Oh, glória! O diabo não corre da frente daquele que só sapateia ou pula. O diabo não pode vencer aquele que tem entendimento do que Deus tem para a tua vida. Você pode adorar? A unção na igreja, número um, desobstrui o entendimento. Número dois, a unção na igreja, ela vem para mostrar quem é aquele que tem autoridade sobre a tua vida. Meu falecido pastor, de saudosa memória, Agostinho Aquino da Silva. Um veião, de linguagem carinhosa estou falando. Sisudo, nordestino. No falar, não era bom. Não era eloquente. Seu português, muito limitado. Sua mensagem era pastoral. 20 minutos, 30 no máximo. Não era de relacionamento, de estar rindo. Mas quando chegava na igreja, era indiscutível a unção que estava sobre ele. Oh, glória ao nome de... Eu acho isso uma riqueza. Quando alguém diz assim, quem é o pastor aqui? Todo mundo sabia. Porque a unção se sentia. Oh, Espírito do Rei da Glória. Oh, glória ao nome. Isso é princípio da lei da autoridade que Deus constituiu na igreja. E Ele não abre mão disso. Pode ter tua opinião contrária, não a concordar, não tem problema nenhum, mas Deus não vai mudar a unção de uma pessoa, porque você não concorda. Eu acho bom você concordar e se submeter à autoridade que Deus constituiu sobre a tua vida. Oh, glória a Jesus. Ela demonstra a autoridade. O princípio da lei da autoridade de Deus, preste bastante atenção agora. Ela é tão terrível, ela é tão terrível, que Deus, com toda a sua grandeza, se submete a esta lei. Jeová diz, qual é a liturgia do culto? 2 horas de culto, Senhor, 2 horas e meia. Tá bom, eu vou me submeter às 2 horas e meia de culto. E se Deus quiser bradar nas 2 horas e meia? E se Deus quiser quebrar tudo nas 2 horas e meia? E se Deus quiser fazer o rebuliço nas 2 horas e meia? Pastor, e se Deus quiser fazer o extraordinário nas 2 horas e meia? Por quê, pastor? Porque quem estabeleceu a autoridade foi Ele. E Ele não pode quebrar. Oh, glória ao nome de Jesus de Nazaré. E quem não se submete a isto é apagado da memória. Sabe qual a única lembrança que existe das regiões celestiais no céu?
do diabo. E sabe o que vai acontecer depois de tudo consumado, quando vir novos céus e nova terra? Será como se o diabo nunca tivesse existido. O salmista diz: e seu nome será apagado da memória. Sabe por quê? Porque não se submeteu à lei da autoridade e não respeitou a autoridade do Deus Todo-Poderoso. Há uma unção aqui que é vitória para a tua vida. Se submeta. Oh, glória ao nome de Jesus de Nazaré. Tem muita gente enganada com liberdade de culto na igreja. É preciso entender que há um Deus que criou o princípio da lei da autoridade. Feliz aquele que entende isto, vai ser próspero em todas as áreas da tua vida. Você pode levantar a tua mão e adorar a Ele. Sabe qual é a marca de uma ovelha? A marca do cajado do pastor no pescoço. Se você for num circo, você vai encontrar lá elefantes, você vai encontrar lá girafas, leões, leopardos, tigres, macacos, cavalos e outros animais. Mas você não encontra uma ovelha. Por quê, pastor? Duas razões. Número um, ovelha não dá espetáculo. Vou repetir. Ovelha não dá espetáculo. Se você vê alguma ovelha dando espetáculo, puxa que por baixo não é ovelha. É só a capa. Ovelha não dá espetáculo. Oh, glória, diga para o irmão do lado aí, ovelha não dá espetáculo. Estou falando da unção. Número dois, por que tu não encontra ovelha lá? Porque ovelha não se adestra. E por que que ovelha não se adestra? Porque ovelha não aprende. O senhor me ofendeu, pastor. Não ofendi, não, vou explicar. Ovelha não aprende. Ela não tem percepção de perigo, por isso que ela não aprende. Pastor, se ovelha não aprende, você está me chamando de burro? Não, estou falando que ovelha não aprende. Se ovelha aprendesse, escola dominical não precisava ter, bastava uma só no mês. Mas todo domingo tem. Acaba o trimestre, começa outro. Acaba o trimestre, começa outro. Daqui a pouco repete lição bem antiga. Mas de novo. Se a ovelha aprendesse, não precisava ter o culto da palavra. Aqui toda terça, não é isso? Toda terça. Toda terça. Se a ovelha aprendesse, não precisava de quatro evangelhos. Bastava um, tem quatro. Mateus, Marcos, Lucas e João. Todos eles falam a mesma coisa. A diferença é pouca coisa. Se a ovelha aprendesse, Paulo escreveria uma carta só. Olha quantas ele escreveu. E tem igreja que ele escreveu duas. Se a ovelha aprendesse, João escreveria um evangelho. Ele escreveu um evangelho, três epístolas e o Apocalipse. Se a ovelha aprendesse, Pedro escreveria uma carta só. Escreveu duas. E na segunda diz assim: escreva essa segunda para vos lembrar o que falei na primeira. O que é que nós estamos fazendo aqui? É que ovelha, ela é guiada. Oh, o Senhor é meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me. Oh, glória ao nome de Jesus. Guia-me. O pastor diz: cuidado com o lobo, cuidado com o diabo, cuidado com o leão. Ele está bem, o pastor está certo, é isso mesmo. Pô, vamos ficar firme aqui, cuidado, cuidado. Não, o pastor diz: daqui a pouco sai uma ovelhinha para cá. O pastor diz: cadê fulano? Fulano sumiu. E aí, pastor, ora por ela, vai lá o cajadinho, pega para o cajado. Ô, pastor, muito obrigado. Ah, se não fosse o senhor, não sei o que teria. Então fica aqui, meu filho, fica quietinho aqui, lá vamos as ovelhas. Cuidado com o diabo, papai, sai uma, geralmente leva mais duas. Aí lá vão as três ovelhinhas para ele: cadê fulano, botando assim, cara? Pastor, entrar no rolo aí, ora aí, olha o cajado, puxa para cá. Aqui, meu filho. Ô, pastor, muito obrigado. Só o Senhor na tua vida para me guardar e me fazer andar no caminho. Sabe por quê? Porque lobo não tem medo de caçador. Lobo não tem medo de armadilha. Lobo só bate em retirada quando vê a figura do pastor com o cajado na mão.
porque ele sabe que o bom pastor dá vida pelas suas ovelhas. Você pode louvar a Deus, você pode louvar a Deus, oh glória ao nome. Há uma unção que demonstra isto aqui nesta noite. Na igreja há uma unção que determina. Dá uma salva de palmas para Jesus, bem forte. Oh glória a Deus, oh glória a Deus, oh glória a Deus, há uma unção aqui, há uma unção de Deus aqui, há uma unção de Deus aqui, e esta unção vai descer sobre a tua vida. Oh glória ao nome de Jesus de Nazaré. Por que que é bom estar aqui? Porque aqui tem azeite. Você sente esta presença maravilhosa? E eu encerro agora. Vindo Jacó outra vez de Padã-Arã. Depois foi a Betel, capítulo 35. O Senhor apareceu a ele, verso 8, 9 de Jacó. O que foi? Eu te abençoo. Como? Te abençoo. Como? Eu, o Senhor Todo-Poderoso, te abençoo. Por que que é bom estar aqui? Porque aqui você é abençoado. Daí vem a palavra que diz: contra Jacó não vale encantamento, porque ele já foi abençoado. Jacó vai passar. Vai, balão, joga a praga. Calma que eu vou jogar agora, não é ruma. Vai, balão, joga a praga. Jacó está passando aí, balão. Disse, eu... Engasgou. Vai, balão, joga essa praga logo. Você sempre amaldiçoou. Por que está acontecendo hoje? Calma que eu vou, agora vou. Vai, Jacó está passando. Eu... Engasguei. Balão, estou te estranhando. O que está acontecendo? Joga essa praga logo. Calma que eu vou jogar agora. Eu não saio. Por que, balão, você não consegue amaldiçoar esse povo que está passando? Alguém chegou na frente. Alguém chegou na frente. E daí? E daí que chegou na frente e abençoou. E eu não posso amaldiçoar aquilo que Deus já abençoou. É irrevogável. Contra você não vale hidromancia. Contra você não vale quiromancia. Contra você não vale cartomancia. Contra você não vale necromancia. Contra você não vale mandinga. Contra você não vale garrafa de marafo na encruzilhada. Contra você não vale alguém dar com pipoca. Contra você não vale alguém dar com farofa. Contra você não vale nem patuá, nem pé de coelho, nem galho de arruda. Contra você não vale novena. Contra você não vale quarentena. Contra você não vale vela de 7 dias. Vela de 21 dias. Contra você não vale galinha morta na encruzilhada. Contra você não vale rosa branca para Iemanjá no dia 31 de dezembro. Contra você não vale cruz de Caravaggio. Contra você não vale folha de 7 pontas. Contra você não vale água com sal grosso. Contra você não vale jogar os búzios. Contra você não vale os discípulos de Omar Cardoso. Contra você não vale a mãe de Ná, que já foi. Contra você não vale a menininha do cantuá. Contra você não vale bater a tabaque a noite toda. Contra você não vale nome na boca da tartaruga. Contra você não vale nome na boca do sapo. Contra você não vale jogar os cristais. Contra você não vale rapar a cabeça, virar ocã. Contra você não vale nenhuma feitiçaria, vudu, candomblé, magia negra. Porque você está debaixo do alto do sangue da cruz. Oh, você está abençoado. Você pode adorar a Ele. Você pode adorar a Ele. Você pode louvar a Ele. Você pode bendizer o nome dEle. Aplauda mais forte. Fica de pé louvando a Ele.
fica de pé adorando a Ele. Você está dentro da igreja do Deus vivo, aplauda mais forte. Você está debaixo. Deixa eu ver o povo abençoado aqui. Se você é abençoado, pode dar glória a Deus. Oh, glória ao nome de Jesus de Nazaré. Hoje é o dia da unção de Deus sobre a tua vida, para te marcar. Você quer? Então vem aqui à frente que eu quero orar por você. Oh, glória a Deus. Oh, glória a Deus. Você está na galeria, pastor, preciso experimentar isto. Até hoje eu ainda não experimentei. Desce, desce. Desce e vem aqui que eu te aguardo. Oh, glória ao nome de Jesus. Há uma unção de Deus aqui. Uma unção que separa. Uma unção que impulsiona. Uma unção que fortalece, uma unção que marca, uma unção que te enche. E calama xúrias, reire me covas, aleluia. Eu estou sentindo, pastor, vontade de chorar, pode chorar. Estou com vontade até de dar uns pulos, não tem problema nenhum, já acabei de pregar. Ou que vontade de correr, já terminei a mensagem. Pode demonstrar esta emoção que está sendo dada ou feita pelo poder da unção de Deus aqui. Eu não posso proibir você de se emocionar, porque por si só nós já nos emocionamos. Agora a unção de Deus está aqui sobre a tua vida. Oh, glória ao nome de Jesus. Saia da galeria, pode descer, vem aqui, vem experimentar. Eu, antes de ser pregador, nunca dispensei um convite deste, porque eu tinha desejo no meu coração, e eu dizia: faz em mim, Jesus, faz em mim, Jesus, faz, eu quero que tu faças em mim, faz em mim, Jesus, faz, e um dia ele fez. Não dispense esta oportunidade. Venha. Ele vai fazer na tua vida. Oh, glória ao nome. Abre a boquinha santa e comece a adorá-lo. Comece a glorificá-lo. É bom estar aqui, porque aqui você pode sonhar. Aqui o teu sonho tem uma escada. Aqui você tem promessas. Aqui Deus está no teu sonho. Aleluia! Aqui tem unção e aqui você é abençoado. Oh, glória a Deus! Abra a boquinha santa. Olha, um garotinho aqui. Olha que coisa linda. Uricanta lama xúrias. Ribalaba canturianda. Remanacicandereva. Renasce, anda comante o rei. Anda comante o rei, plapa canto rei. Enderefa-se, anda na canto rei, manasse canto jergia. Há uma presença de Deus aqui neste lugar. Já começou a queimar os corações. Corações gelados já estão se aquecendo. Coração será derretido nesta noite. Há uma glória de Deus aqui, é sobrenatural, você pode sentir. Sinta esta presença majestosa. Aleluia, sinta esta presença de Deus aqui. Ó Espírito Santo de Deus, manifesta-se no coração da tua igreja. Revas, rei de Orevas, remasi, rei de Oricanta, rei de Placha, canto revas. Ele me anda na cantora e me as. Recebe esta presença de Deus. Recebe esta glória que desce aqui.
Nderecanturianda. Aleluia. Oh, Deus está levantando missionários aqui. Deus está levantando corações disponíveis. Deixa pegar, deixa, deixa. Deixa, deixa. Abre esta boquinha santa, deixa. Deixa o Espírito te tomar, deixa. Deixa, deixa. Deixa o Espírito te tomar. Deixa o Espírito te tomar. Deixa o Espírito de Deus te tomar. Deixa, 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 deixa. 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 Sozinho. Adore! Tenho um companheiro fiel. Ele! Pois quando eu mais preciso, ele me leva à presença do Pai. Com gemidos inexprimíveis, intercede ao meu favor. Eu não posso viver sem ele. Eu sem ele eu te restauro, sou. Espírito Santo de Deus, ajunta os pedaços. Nós aqui está. Os cacos. Eu sinto de esperança. Sua glória atento. Porque vou fazer a tua vida. Me alegra e me renova. É a unção do Santo Espírito. O cansado e oprimido. Adore a ele. Ele cuida. Adore a ele. Amor. Quando a dor e a tristeza, uma lágrima faz rolar, regenera e fortalece. Adore, onde bem que fracassou, o consolador. Adore, amado, traz alívio ao coração, Espírito Santo. O Espírito Santo está aqui. De Deus entre nós, aqui está. Eu sinto sua glória ardendo em minha alma. Me alegra e me renova. É do Santo Espírito, Espírito Santo, Santo Espírito, Santo Espírito, entre nós, Santo Espírito, aqui está, Santo Espírito, eu sinto sua glória. Ardendo em minha alma, me alegra e me renova. É unção do Santo Espírito. Arrependa-se nesta noite, correntes que aprisionam e que amarram. As coisas da tua vida seja quebrada hoje. Ere vai jori canta. Seja quebrado hoje esta cadeia. E a alma seja livre do cativeiro. Em nome de Jesus. Gandere vai canturibi candere vai. A sua mão assim. Oh glória, há uma presença de Deus aqui.
Oh, Deus está fazendo algo extraordinário aqui. Andereva shuri canta. Eu ministro sobre a tua vida uma unção que restaura, uma unção que te impulsiona, uma unção que te aquece e que te faz ter coragem para lutar e vencer. Em o nome de Jesus, receba. Receba esta unção que desce nesta noite. Receba esta unção que te restaura hoje. Receba. Receba esta unção que te aquece hoje. Receba. Receba esta unção agora. Receba esta unção agora. Irmãos, é para receber esta unção que está descendo aqui e está indo no mais profundo da tua vida. Recebe. Recebe, porque cadeia está sendo quebrada. Recebe, porque cadeias estão sendo quebradas. Recebe, porque correntes estão sendo partidas. Ai, meu Deus. Ah, meu Deus. Jeová vai tomar casa. Aleluia.